Всім привіт! MJ Superstar Tara Show Gia Вагон Рекорд Gia. Ось чому я нервую, ось чому я нервую. O beat é pesado e eu vim armado. Vou destroçar os wakes, estarão de quindados. Desertores. Sou chefe do estado, tu és subordinado. As damas dão-te não porque não passas de falhado. A partir da Ucrânia, o pão e todos mais sódia. Vamos marcar aí a nossa presença em grande, cheio. Já disse, já fé. Dia 8 de março, pra ti mulher. Teu presente, isto é pra ti mulher. Razão de eu existir, um presente pra vós, vocês merecem. Ok, ti, isto é pra ti mulher, não importa onde estás. Dedico isto pra ti mulher contigo.